Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos ao IOSC Hospital Dia, a mais uma transmissão, a uma live que a gente realiza sobre saúde. E nesta semana, começando a semana, hoje, dia 21 de setembro de 2020, vamos falar sobre Setembro Vermelho, uma campanha que tem se fortalecido aqui na região oeste do estado de Santa Catarina já há alguns anos, em razão da motivação de muitos cardiologistas para falar e divulgar sobre saúde do coração. O IOSC possui um setor de cardiologia dentro da sua instituição, que conta com médicos cardiologistas, especialmente dois médicos cardiologistas intervencionistas, que ajudam a população na prevenção das doenças cardiovasculares. Bom, gente, hoje nós vamos estar com dois convidados muito especiais conosco, que são os nossos médicos cardiologistas intervencionistas. E a nossa ideia a partir de agora é que você se sinta em casa, que você possa compartilhar as suas dúvidas, enviar as suas perguntas e participar com eles e com a gente desse bate-papo especial sobre as doenças mais comuns que afetam o coração e como nós podemos evitá-las ou tratá-las. Vamos aos nossos convidados, então, nessa noite? Doutor Guilherme Bernardi, médico cardiologista, atende no IOSC Hospital Dia. Doutor Guilherme, boa noite para você. Obrigada pela participação. Boa noite, Karine. Boa noite, colegas do IOSC, pacientes, clientes, pessoal do apoio que estão todos assistindo. É um prazer estar aqui mais uma vez com vocês. Muito obrigada, doutor. Obrigada pela sua disponibilidade. Conosco também, doutor Fernando Bernardi, médico cardiologista intervencionista, fazendo parte a partir de agora do corpo clínico do IOSC Hospital Dia, como médico cardiologista. Bem-vindo, doutor Fernando. Oi, Karine, obrigado. Muito obrigado pela apresentação. Boa noite a todos que estão nos assistindo. É muito um prazer e muito orgulho agora, você falando assim, né, que agora fazendo parte do IOSC. Então, a gente tem assistido o trabalho que o IOSC vem fazendo, que você vem fazendo com as divulgações. Então, me sinto aí lisonjeado de poder fazer parte disso agora. Muito bem. E nós, lisonjeados, né, doutores, pela bagagem que vocês trazem ao nosso hospital, porque não é apenas esses rostinhos jovens, né, que vocês possuem aí, mas vocês, por trás disso, já têm muita experiência nas melhores instituições do Brasil no que se refere à cardiologia e também cardiologia intervencionista. Para a gente começar o nosso bate-papo, até para que as pessoas que possam nos assistir marquem família, pessoas que possam se interessar em relação à saúde do coração, eu quero ouvir de vocês um pouquinho sobre essa experiência, né, que vocês trazem para Chapecó, para a região do Oeste Catarinense. É uma experiência que já avançou os estados, né? Começo por você, doutor Guilherme. Eu queria dizer que o IOSC vai ser a nossa casa em Chapecó, né? Eu e o Fernando, todo mundo está vendo pelo sobrenome, nós somos irmãos, né? Nossa formação foi em locais diferentes. Eu fiz a minha formação em Porto Alegre, o Fernando fez em São Paulo, e depois a gente retornou para cá. Temos uma história de família em Concórdia, temos uma clínica aqui bem movimentada, e a gente viu que a região está crescendo, né? Chapecó tem duas faculdades de medicina, né? Dois grandes hospitais, e tivemos uma oportunidade de conhecer a equipe do IOSC, a doutora Leda, o doutor Luciano Sandrin, que nos fizeram o convite. Nessa ideia do IOSC, né? Não ser só um hospital dia, mas um hospital que de múltiplas especialidades, né? Que resolve várias coisas, onde o paciente ele pode consultar com o oftalmo, com endócrino, com neuro, com cardio, né, com imunologista, e nós achamos muito interessante essa ideia e nos juntamos ao time, né, e temos atendido, né, temos frequentado a cidade. Acho que Chapecó é uma cidade que não para de crescer e com uma medicina muito desenvolvida, né, e nos sentimos assim honrados por estar aí, né, para tentar levar essa experiência que a gente traz com a gente, né, porque querendo a gente quer que a nossa região se desenvolva, né, a medicina de competência, de qualidade, ética, humana. Então é para isso que a gente está junto. Obrigada, doutor Guilherme. Obrigada. Você tem experiência bastante na sua área de atuação, vindo de Porto Alegre, não é, doutor Guilherme? Isso.
Minha formação foi lá, trabalhei um tempo lá, e resolvi voltar para a nossa região, para a nossa querida Santa Catarina, região oeste, né? Primeiro em Concórdia, agora atendendo em Chapecó também. Muito bem. E você, doutor Fernando, conta um pouquinho mais sobre a sua experiência e sobre essa credibilidade na área de cardiologia. A gente vê você também como médico liderando alguns movimentos como o CardioMeeting, né, que é um evento específico para a formação científica e continuada de outros médicos, né? E, enfim, queremos conhecer você um pouquinho melhor, doutor. Bom, como o Guilherme já falou, né, eu fiz a minha formação de cardiologia em São Paulo. Assim que eu terminei a parte de cardiologia clínica, cardiologia e a parte de hemodinâmica, né, que é a parte de cateterismo cardíaco, eu retornei para a Concórdia, né, acho que a gente tem, como o Guilherme falou, a gente tem uma história ali, a gente tem uma clínica, o meu pai, nosso pai foi o primeiro cardiologista de Concórdia, Dr. Luiz, né, Bernardi, então, e isso foi em 2015, então a gente já está na região há 5 anos, quando iniciou aqui o serviço de hemodinâmica de Concórdia, né, de cateterismo cardíaco, então nós viemos para cá e temos trabalhado bastante para realmente desenvolver, né, a medicina da região, medicina de Concórdia. Agora a gente tendo uma oportunidade de contribuir com Chapecó, que é uma cidade já bem avançada na medicina, mas com certeza a gente acredita que a gente vai poder acrescentar e principalmente entrando para o IOSC, né, o IOSC agora tendo oficialmente, né, cardiologia. Então a gente acredita que a gente vai poder desenvolver um bom trabalho em Chapecó também. Muito bem. Sejam bem-vindos, então. Já tem várias mensagens aqui dando boas-vindas para vocês. Boas-vindas diretamente do time IOSC, né, da equipe de colaboradores. Isso, e também do público externo, que a partir de agora começa a nos ver e pode perguntar, não é, doutores? Não é sempre, pessoal, que a gente tem dois médicos cardiologistas que têm experiência e também conseguem conversar com as pessoas numa linguagem fácil, né? Então, mandem as suas dúvidas, as suas perguntas, porque a partir de agora nós vamos falar da saúde do coração. E olha só, não é porque o coração, né, doutores, foi algo muito falado durante toda essa pandemia. O Covid trouxe aí, né, uma preocupação ainda maior para as pessoas que têm problemas cardiovasculares, se intensificou muito o atendimento a essas pessoas, vocês, né, por serem médicos jovens, também atuaram, estão atuando na linha de frente do Covid nas unidades de terapia intensiva aí dos hospitais da região, mas sempre as doenças do coração foram um motivo de grande preocupação, não só agora na época de Covid. Eu queria que vocês começassem falando um pouquinho sobre isso, né? Essa preocupação com a intensidade do número de mortes em relação às doenças cardiovasculares. Eu vou começar com você, doutor Fernando. Tá. Então, assim, primeiro de tudo, né, as doenças do coração hoje são as doenças que mais matam, né? Coração e circulação, né? A gente fala doenças cardiovasculares, né, são as doenças que mais matam, então aí entra principalmente infarto, AVC, né, que é o derrame, insuficiência cardíaca, e isso é na nossa região, e quanto mais desenvolvida uma região, mais isso é verdade, né, porque menos as pessoas morrem, tem menos morte infantil, menos morte por infecções, pneumonias, ou seja, são regiões onde a população envelhece, né? E as doenças do coração e da circulação, elas estão muito relacionadas com o processo de envelhecimento, são doenças degenerativas. Então, na nossa região, que é uma região super desenvolvida, com uma expectativa de vida muito grande, então, realmente, aqui, sem sombra de dúvidas, são as doenças que mais matam. Então, é fundamental, né, a gente trabalhar nisso, principalmente na prevenção. Acho que a gente vai poder ter a oportunidade de conversar um pouco mais aqui logo mais, mas a prevenção dessas doenças é muito importante e quando elas se instalarem, o tratamento precoce, rápido e precoce, né? Então, hoje evoluiu muito a cardiologia, infelizmente a gente tem conseguido fazer coisas que há pouco tempo atrás não seria possível, né?
É verdade. Nós temos um dado aqui, né, doutor, confirmando o que você nos traz, de que as doenças cardiovasculares matam 17 milhões e meio de pessoas ao ano no mundo todo, né? Doutor Guilherme Bernardi, essa alta incidência, confirmada pelo doutor Fernando, está presente na nossa região também. Como ajudar, né? Como fazer com que as pessoas e a gente possa reverter esse dado, reverter esse cenário na nossa região, doutor Guilherme? É isso que o que se fala é assim, promoção e prevenção, né? Promoção de saúde, PREVE e PROME, né? E hoje o que a gente quer trazer aqui em relação ao Setembro Vermelho é isso, né? Vamos prevenir, vamos promover saúde. A gente tem que educar as pessoas, ensinar as pessoas, que elas tenham conhecimento que quando ela mais precisar de um coração bom, ela pode sentir falta, né? Por exemplo, a gente vê pessoas que estão tendo casos graves de coronavírus, mas que tinham um coração saudável. Essas pessoas estão sobrevivendo mais do que Sim. as pessoas que estão tendo casos, os mesmos casos graves, mas que já tinham corações doentes. Então, quando ela mais precisar, o coração vai fazer falta, né? Então, isso é prevenção. E a prevenção começa. Tem idade para começar a prevenção? Tem que começar desde cedo, né? Desde os 20, desde os 30, desde os 40 anos. Quando a gente vai estudar, cardiologia hoje é uma especialidade muito estatística, assim, né? Tem muito estudo, a gente se baseia muito nos estudos. A gente vai estudar, analisar os estudos de infarto, a idade dos pacientes média é de 63 anos. Os estudos de AVC, 65 anos. Então, esse evento grave que está ocorrendo por volta dos 65, 70 anos, ele tem que ser prevenido 30 anos antes, né? Sim. O paciente com 30 anos de idade, ele tem que fazer uma primeira consulta, conhecer seus fatores de risco, conhecer os fatores que podem ser modificados, conhecer os que não são modificados para tratar melhor ainda aqueles que a gente pode modificar, e porque a gente quer envelhecer com saúde, né? A gente quer promover saúde para as pessoas poderem envelhecer com saúde, curtirem sua vida, curtirem seus netos, seus bisnetos, quem sabe, né? E uma vida saudável, né? Que é o que a gente fala de morbidade, né? O cardiologista, ele previne para ter menos morte, menor mortalidade, e ele previne as doenças para entregar uma qualidade de vida para as pessoas, menos morbidade, né? Esse é o grande objetivo do tratamento, da prevenção e do tratamento das doenças. É, e falando da prevenção, né, esses fatores de risco que o Guilherme colocou, então é importante a gente falar sobre eles, né, mencionar eles. Então a gente tem os fatores aí modificáveis, que é o que dá para a gente fazer alguma coisa efetivamente mudar, como por exemplo, cigarro, a pessoa fuma, né, ela pode parar de fumar, o risco dela diminui, o cigarro é um dos principais riscos para doenças do coração e da circulação. Outro fator de risco modificável, hipertensão arterial, também um fator de risco muito grave, dá para tratar hoje e controlar. Diabetes, um terceiro muito importante. É possível prevenir? É possível prevenir? É possível. Aí entra também colesterol elevado, dá para tratar e diminuir, né? Obesidade, falta de atividade física, tudo isso são fatores de risco que a gente consegue. A gente, nós, junto com o paciente, né, trabalhar em cima e reverter, né? A pessoa pode emagrecer, a pessoa pode controlar o diabetes, pode controlar a pressão, e tudo isso aí, como o Guilherme falou, é um processo que vai lento se instalando até que chega uma hora que estoura a bomba, né? Então, isso aí tem que começar lá no início da vida adulta, né? Com 20, 30, 40 anos já tem que estar se cuidando. E aí tem os fatores de risco que não dá para a gente modificar. É, que basicamente são dois, é a idade, né, a gente vai envelhecer, infelizmente não dá para voltar atrás, mas dá para envelhecer bem, e fatores genéticos, né, tipo, que é hereditário, né, se você tem uma família que as pessoas infartam 40, 50 anos, você tem que se cuidar mais ainda, né? Então, é isso que são os fatores modificáveis e não modificáveis. Então, é importante as pessoas entenderem. E o nosso tratamento, a intensificação do tratamento
né? É em cima de conhecer esses fatores de risco de cada indivíduo. São atendimentos personalizados, né? E em cada um deles não há uma receita pronta, né? Para cuidar da saúde do coração. Cada caso é específico. É, no momento que a gente faz uma primeira análise, uma primeira consulta, né, doutores? Vocês solicitam alguns exames para que a gente possa saber como está a saúde do coração nesse primeiro momento. Sobre isso, nós já temos uma pergunta, e é da Josiane, que diz o seguinte: o que vocês sugerem de exames para diagnósticos precoces, fora eletro ou teste de esteira? Tem alguma coisa? Conte para a gente, acho que descrevam para a gente um pouquinho como é esse primeiro contato, né? Para saber como está o nosso coração. É, hoje a cardiologia ela tem inúmeros métodos, né? Inúmeros exames, né? Desde os mais simples até os mais complexos. Mas a gente tem que solicitar o exame para a pessoa certa, na hora certa, né? A primeira consulta de um check-up, por exemplo, que a Josiane está perguntando, o fundamental mesmo é a consulta, a anamnese, a conversa com o paciente. Entender o seu histórico familiar, entender os fatores de risco, conhecer se ele já usa alguma medicação, se ele já passou por outro médico, fazer o eletrocardiograma. Normalmente, o eletro é um exame que a gente sempre realiza na primeira consulta, porque para nós, cardiologistas, nos traz muita informação. E na medida que a gente conhece o paciente, a gente vê a necessidade de fazer exames adicionais, sejam eles exames de sangue, que a gente vai ver principalmente. O hemograma, glicose, para ver se tem diabetes, colesterol, perfil lipídico, né, os triglicerídeos, função renal, a função hepática, são exames normalmente básicos que a gente solicita numa primeira consulta de check-up, tá? A partir desses exames e da análise clínica do paciente, aí existem vários outros exames que podem ser solicitados, tá? Teste ergométrico, ecocardiograma, Holter, mapa. Tomografia de coronária, cateterismo cardíaco, então depende de cada caso, né? Normalmente, numa primeira consulta, numa primeira análise de paciente com fatores de risco, a gente faz o eletrocardiograma e os exames de laboratório, né? E cada caso é um caso, se caso necessário, se solicita mais exames, né? Hoje, tem que saber escolher o exame certo, porque todo exame ele carrega um valor junto com ele que chama sensibilidade e especificidade, tá? Então, entender o que a informação que o exame vai te dar para aquele paciente, acho que hoje é o principal raciocínio que o médico tem que fazer diante da inúmero in, dos inúmeros exames que tem disponíveis hoje. Acho que a Karine está sem áudio, Karine. Aqui, tá certo. Vamos falar um pouquinho sobre chegar, né, ao médico cardiologista no IOSC, em Chapecó ou na região, e estar com sintomas, né? Como buscar um médico cardiologista? Quais seriam os sintomas que mais preocupam e que as pessoas devem estar ligadas a fazer essa consulta ao médico, doutores? Doutor Fernando, você. Os principais sintomas relacionados ao coração. Primeiro, que todo mundo sabe, é dor no peito, né? Dor no peito é um sintoma que chama muita atenção, principalmente uma dor forte no peito, ainda mais se é uma dor que ela piora quando a pessoa faz algum esforço. A pessoa que não tinha nada, daqui a pouco ela começa a caminhar e sente um aperto, uma dor, uma queimação. Então, a dor no peito é, sem dúvida, o sintoma, talvez o principal, que é um sintoma que pode ser o sintoma inicial do infarto. Mas outros sintomas ligados à doença do coração é falta de ar, a pessoa começar a cansar muito fácil, né? Caminhava normalmente, agora caminha, qualquer subidinha já está ficando muito ofegante. Desmaio é um outro sintoma muito relacionado a doenças do coração, né? A pessoa perder a consciência, ter episódios de desmaio. Palpitações, que é o coração, a pessoa às vezes sentiu o coração acelerado. Isso pode estar relacionado com arritmias do coração, inchaço, né, nos pés, edema que a gente chama nos pés também é um sintoma relacionado ao coração. Então esses são os principais sintomas ligados às doenças. É claro que tem
outras situações aí que podem não, eventualmente não se apresentar dessa forma, como pressão alta. Se a pessoa só tem pressão alta, mede lá a pressão num exame de rotina no trabalho, estava com 200 por 100. Né? Às vezes a pessoa é assintomática, mas ela já tem alguma alteração. Algo mais para acrescentar, Gui? Eu acho que seria importante a gente distinguir um pouco das emergências e dos e quando que a pessoa tem que procurar emergência e quando daria para, né, marcar uma consulta e tudo mais. Então, fala um pouco de emergência, o que tu acha? Uma coisa que a gente vê o pessoal falar, né? Ah, doutor, o coração não dói, né? É, exatamente, isso aí. Gente, É coração engraçado. dói. E quando o É, coração dói. dói, é infarto, entendeu? Ele só, doutor, o coração não dói. Dói, tá? Toda dor no peito. É claro que assim, vou dar um exemplo, né? Jovem foi na academia, fez uma musculação e forçou o músculo peitoral, né? Então ele está com uma dor no músculo peitoral que é na frente do coração, no peito, né? E ele vem examinar, eles vêm consultar por uma dor no peito. A gente examina, toca no músculo, dói o músculo. A gente tem certeza que a dor ali é do músculo, ele forçou, tá? Mas é uma dor no peito, né? Mas dores no peito que não têm nenhuma relação com algum esforço que ele fez, simplesmente começou a ter dor, tem que ser avaliado. E de preferência numa emergência, né? Toda dor no peito forte, que gera desconforto, que gera mal-estar, que a pessoa pode sentir vontade de ficar nauseada, vontade de vomitar, ela sua, quer dizer, é uma dor que está gerando desconforto mesmo. Isso é uma emergência médica e tem que ser procurado o pronto-socorro. Tá? Outros sintomas, uma dor eventual que faz, quando faz atividade física, também pode ser uma dor de origem cardíaca. Tem que ser procurado uma avaliação. Mas se é uma dor que sempre acontece do mesmo jeito, ela não é uma dor de uma urgência. Ela pode ser procurada em consultório, mas uma dor diferente do habitual, que gera desconforto, que a pessoa nunca sentiu, que é forte. Coração, a gente não pode ter dúvida. A gente sempre fala isso aqui. Não pode ter dúvida com o coração. Na dúvida, vai para emergência, faz uma avaliação, né? E vai ter um cardiologista lá, ou vai ter um cardiologista de sobreaviso para atender esse paciente, né? Outros sintomas, as pessoas têm que se conhecer, na verdade, né? Quem relata o sintoma porque se conhece. O sintoma que a pessoa sente é ela tem que falar de uma maneira subjetiva o que ela está sentindo objetivamente, né? E não é só para a cardiologia, de modo geral, para toda a medicina. Tudo que vem de uma maneira súbita, diferente, que a pessoa nunca sentiu, né? Vamos dar um exemplo bem simples de uma cefaleia. Aquela cefaleia que a pessoa tem todo dia, depois do trabalho. É uma cefaleia que ela conhece, é uma cefaleia tensional, ocasional, relacionada ao estresse. Agora, Cefaleia é dor de cabeça, né, doutor? uma dor de cabeça que a pessoa nunca teve na vida, que é diferente, que é mais forte, que não passa com uma medicação simples, como dipirona, paracetamol, esse é um sintoma que é um alerta. Ele tem que ser procurado uma emergência, né, para ser feita uma avaliação o mais rápido possível. Então, não é só para cardiologia, a pessoa tem que se conhecer, os pacientes têm que se conhecer, os pacientes têm que saber falar o que eles estão sentindo. A gente percebe, às vezes, essa dificuldade, o médico tem que ter a capacidade de arrancar a informação do paciente. Mas o paciente, Tem que se conhecer. ele tem que expressar o que ele está sentindo, ele tem que se conhecer também, né? Médico é detetive, a gente tem que ficar procurando os sinais, os sintomas, as pistas. E quem nos dá as pistas é o paciente. Isso que o Guilherme falou, e realmente, assim, a gente sabe, a gente nos conhece, na verdade, e é muito comum a gente ver isso quando chega um paciente com um infarto e tal. Às vezes tem aquele, né, o infarto é uma coisa muito comum em homem. É mais um pouco mais jovem do que mulher, mas acontece nos dois sexos. Mas a gente pegar assim, um paciente de 60 anos que chega infartando e depois ele nos conta, às vezes é um cara assim, tem aquele orgulho de dizer que nunca precisou ir no médico, né? Mas aí ele percebeu que tem algo estava diferente,
Então, isso de se conhecer é importante. Se você perceber que algo está diferente, né, tem que procurar realmente uma emergência. Não daria tempo para marcar uma consulta e tudo mais. Principalmente se é uma pessoa que tem aqueles fatores de risco que eu mencionei. Aí que a gente começa a ligar os pontos, né? É uma pessoa que já tem 60 anos, que fuma, que tem, está obeso, não faz atividade física. Uma dor no peito nessa pessoa é muito mais preocupante do que uma dor no peito num jovem, atleta, magro e tal. Né, que não fuma, então a gente começa a ligar os pontos aí. Então, você assim sabe que não está com a saúde muito regrada, não está se cuidando, está estressado, fuma, tem que ficar mais atento ainda a esses sintomas, né? Porque pode, as emergências cardiológicas, elas acontecem rápido, é por isso que mata tanto, às vezes não dá tempo de chegar no hospital. Então, começou a sentir algo muito diferente. Precisa procurar rápido, porque pode estar tendo um evento como um infarto, né, que é uma obstrução numa artéria do coração, e um infarto ele precisa ser atendido rápido, porque senão pode causar uma parada cardíaca, né, o coração sofrer tanto que ele para de funcionar e a pessoa morre, né, que é o que às vezes a gente diz, o fulano estava em casa, começou a sentir meio mal, daqui a pouco foi no banheiro e acharam ele. Teve uma parada cardíaca, né? Então, isso aí a gente tem que ficar atento. Muito bem. Temos uma Veja pergunta. bem, Pode falar, doutor. o que aconteceu no início da pandemia, do coronavírus, né? As autoridades públicas, tanto do Brasil como do mundo inteiro, falaram para as pessoas não ir para o hospital, ficar em casa, né? O que que a gente percebeu, inclusive nós percebemos em Concórdia, colegas nossos de Porto Alegre, de São Paulo, e depois começou o mundo inteiro falar que os infartos desapareceram, né? Ué, o que que aconteceu? As pessoas estavam infartando em casa e não estavam procurando hospital, né? Com medo, né, do Com medo coronavírus. de se contaminar. Então, assim, ó, e quando procuravam hospital, já procuravam em situação que não dava mais para salvar o coração. Né, já chegava em estágio avançado da doença. Então, teve uma curva, além da curva de óbito do coronavírus, teve uma curva de óbito de doença cardiovascular absurda. Sim, muita gente morreu do coração em casa porque não buscou ajuda. Né? Então, acho que é tão complexo, né, essa pandemia, o que nós estamos vivendo. Como ela interferiu na cardiologia, na pneumologia, na neurologia, então foi uma confusão e agora ainda bem que estamos com curvas descendentes, assim, quase voltando ao normal, né? E a gente vê também, né, doutores, muitos cardiologistas cuidando das pessoas com saúde do coração normal, né, nesse tempo de Covid. Então, essa informação de vocês, né, esse acesso de vocês ao que realmente é a informação correta, faz com que muitas pessoas busquem o profissional já da saúde do coração para cuidar exclusivamente nesse caso do Covid também. Então, foi muito interessante essa união, né, das áreas, a integração multidisciplinar das áreas e esse acesso dos cardiologistas no tratamento do Covid. Depois a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso, porque eu gostaria de saber também, né, nós do IOSC, como é que está o cenário do Covid na nossa região agora? E vocês podem nos dar um panorama um pouquinho melhor sobre isso. Mas a gente tem uma pergunta da Juliana aqui que diz o seguinte: com qual frequência um paciente hipertenso deve ir à consulta médica com cardiologista, caso seja bem, esteja bem ou com a pressão normal? Oi, Juliana. Então, assim, se é hipertensão, a gente tem que entender que as doenças, né? O ser humano ele tem essa mania de querer classificar, né? Hipertenso ou não hipertenso, como se só existe isso. Mas a natureza não respeita isso, né? Na natureza existe o normal, o hipertenso leve, o médio, o grave, né? O severo. Então ali a própria Juliana já está perguntando se é um hipertenso já bem controlado com a pressão normal, né? Então um caso desse que está bem controlado já conseguiu acertar essa medicação, a pressão está lá 120 por 80, né? O famoso 12 por 8. E a pessoa se não sente nada, uma vez por ano é suficiente, né? Uma vez por ano
É suficiente, óbvio que no decorrer desse ano, se alguma coisa mudar, adianta a consulta e procura antes, né? Mas uma vez por ano é mais do que o suficiente. Fui diagnosticada com arritmia, né? Passei pelo procedimento e é normal continuar com alguma arritmia diária? Primeiro vamos descrever o que é arritmia, né, doutores? Doutor Guilherme. É, boa pergunta aqui. Isso é um capítulo inteiro da cardiologia para estudar. Mas eu vou tentar resumir bem rápido. Então, assim, o coração ele bate no ritmo normal. Nós temos um arco cardíaco natural localizado dentro do coração que controla o ritmo do coração, tá? E nós temos, assim, coração acelerado, mas que ele acelera dentro do ritmo normal. Coração desacelerado, mas que ele está dentro do ritmo, né? E nós temos as arritmias, sejam elas para mais, as taquiarritmias, e sejam elas para menos, né, as bradicardias, tá? No caso da Almeida ali, que ela colocou, ela falou que ela tinha uma arritmia supra, né? Então ela tá querendo dizer que ela tinha uma arritmia que começava na parte de cima do coração, tá? Que são as arritmias mais comuns, assim, tá? Existem vários tipos de arritmias que começam na parte de cima do coração, tá? Para cada uma tem um tipo de tratamento, mas no caso dela, que ela falou que ela fez uma ablação, tá? Existem alguns tipos de arritmias que aceleram o coração e que o tratamento é entrar com um catéter dentro do coração e queimar o local que começa essa arritmia, tá? Que a gente chama de ablação. Então, na maioria das vezes, as ablações são quase 100% efetivas, tá? Por que que elas são quase 100% efetivas? Porque o médico que está fazendo a ablação, depois que ele queima aquela parte, ele tenta provocar a arritmia, tá? E ele vê que ele provoca e provoca e a arritmia não começa. Então, ele se dá por satisfeito e diz: bom, eu consegui queimar o local que começa essa arritmia, tá? Só que na natureza a gente sabe, às vezes aquela cicatriz, as células se renovam e pode gerar de novo um foco de arritmia ali. Então, difícil ter 100% de cura, né? Quase 100%, mas pode voltar a ter essa arritmia depois, inclusive a mesma. Então, existem situações que tem que repetir a ablação, tá? Mas no que ela tá querendo dizer, pode sentir algumas palpitações que não seja aquela mesma arritmia que ela tratou, tá? Então é muito comum, hein, tratar um tipo de arritmia, né? Mas depois tem outras batidas fora do ritmo, porque não é o único ponto, né, que gera arritmia no coração. Existem vários pontos. Então, no caso dela, se ela fez um procedimento e está sentindo de novo, tem que ser reavaliado, né? Avaliado pelo cardiologista dela, né, para ver se o que ela está sentindo é a mesma arritmia que não foi 100% curada, né, ou se é outro tipo de batida fora do ritmo, palpitação que ela está sentindo. Ok. A gente vê também, doutores, muitos vídeos na internet que falam sobre as arritmias, né? E as dúvidas realmente das pessoas são muito comuns em relação à batida do coração, se acelerado demais. É perigoso, né? Se fazer exercício físico e sentir o coração muito acelerado também é perigoso. Enfim, isso é bastante comum. Tem algo a mais para complementar sobre isso, doutor Fernando? Não, acho que o Guilherme falou bem. A arritmia é um termo genérico, né? Porque existem vários tipos de arritmia, mas é importante saber que a maioria delas, as mais comuns, elas são benignas, né? Ou seja, não são arritmias que vão matar, né? Claro que existem algumas que são malignas, que têm potencial de causar uma parada cardíaca e tudo mais, mas felizmente é a minoria, né? Então mas assim é um tema que é muito específico, não dá para a gente generalizar, né? Porque assim cada
arritmia pode ter um tratamento diferente e tudo mais. Inclusive, existe dentro da cardiologia até uma subespecialidade só de arritmia, né? Então, é importante, mas acho uma informação importante as pessoas saberem que a arritmia não é tudo igual e que a maioria é benigna, felizmente. Muito bem. Nós temos uma outra pergunta mais complexa aqui também, que é do Luiz Carlos. Ele descreve, né, um paciente que realizou um implante de válvula aórtica. Ele conta um pouquinho sobre isso, mas a pergunta aqui no final é interessante, olha, doutores. A dúvida é: essa paciente que já realizou um segundo implante de válvula aórtica, né, ela deve seguir sua vida profissional normalmente? Ou necessita de cuidados, questão de esforço físico, estresse, COVID? Como que são esses casos de pacientes que já realizaram procedimentos para salvar o coração? Vamos dizer assim. Boa pergunta aqui do Luiz Carlos Arruda, né? Assim, ó, vamos. Quando a gente trata o coração, a gente trata para a pessoa poder voltar para a vida normal, né? Legal. Então, a gente trata um infarto, a gente quer que essa pessoa se recupere. Se precisar, ela passa por um período de reabilitação para voltar para a vida normal. Quando tem, por exemplo, nesse caso que foi colocado, né? É, tinha uma doença de uma válvula, junto com essa doença dessa válvula tinha um aneurisma, né? Então, o paciente ele foi submetido a uma grande cirurgia, né? Então, foi uma cirurgia para. É uma segunda cirurgia cardíaca para trocar uma válvula e, junto, ao mesmo tempo, corrigir o aneurisma, tá? Então, existe um período de recuperação. De uma cirurgia cardíaca, que é um período que leva entre 2 e 3 meses, né? Existe um período de reabilitação com fisioterapia motora, fisioterapia respiratória, fisioterapia para não ter dor, né? Existe um período de adaptação aos novos remédios. Nesse caso que foi exposto, é uma paciente que está usando uma prótese, uma válvula metálica, então ela tem que usar um anticoagulante para o resto da vida, tá? Passado esse período de reabilitação, de pós-operatório e de adaptação aos remédios, certamente, após uma avaliação, a ideia é que volte para uma vida normal, né? Mas dentro das possibilidades, né? É, uma vida normal de trabalho, de convívio social, mas certamente difícil vai ser um atleta de alta performance, né? Ou vai fazer trabalhos específicos, por exemplo, vai lidar com altitude, vai lidar com locais de perigo, né? Mas a ideia é que todo cardiologista, seja intervencionista, cirurgião cardíaco, quando a gente trata o paciente, a gente quer reabilitar ele para a vida, né? Claro, situações extremas, onde se consegue melhorar, mas não corrigir tudo, e que fique sequelas cardíacas. Né, muitas vezes tem que aposentar o paciente, porque ele vai estar debilitado para o esforço. Né? Mas eu acho que nesse caso específico, assim, a ideia, dependendo da idade do paciente, se é jovem, tá? E essas doenças de válvula, às vezes acometem muito paciente jovem, e são pacientes que se reabilitam muito bem, e estando adaptado às medicações e o seu cardiologista liberando, volta para atividade de vida normal. É isso aí. Doutores, nós estamos entrando numa outra estação do ano agora, né? Tá chegando aí mais uma estação nova. E as doenças cardiovasculares são mais comuns no inverno, com a chegada das temperaturas frias. Então a gente tende a sair um pouquinho agora de um alerta vermelho. Como descrever isso, doutor Fernando? Estatisticamente, as doenças cardíacas, elas descompensam mais no frio, né? O frio, isso aí a gente vê, é nítido, isso aí já está comprovado. A explicação são inúmeras, né? Mas, enfim, acho que não precisa a gente entrar nisso, né? Mas é verdade, sim, né? O frio, as pessoas aumentam o risco de ter infarto, aumenta quem tem já a pressão bem controladinha, descontrolar,
quem tem insuficiência cardíaca, coração fraco, às vezes começar a dar uma piorada, mas também está muito relacionado às infecções, sabe, Karine? Porque no inverno a gente tem mais infecções respiratórias. Hoje a gente está vivendo a crise do Covid, mas tem gripe, tem infecções, sinusites, pneumonias, e elas aumentam no inverno, porque são doenças, né, transmissíveis, então as pessoas estão mais dentro de fechadas, ar-condicionado e tudo mais, janela não fica aberta. Então, eu acho que essa pandemia do Covid, a gente tem que tirar algumas lições, né? E uma delas, muito importante, vai ser para os próximos invernos a gente se cuidar mais e não ficar transmitindo doença. Como, por exemplo, né, o uso de máscara, que a gente viu que funcionou e ajudou demais e mais e mais segurar um pouco essa Nas crise aí outras situações. do Covid, né? Então, assim, lá na Ásia, né, a gente viu que foi um dos primeiros países que estavam usando máscara e tudo mais, eles tiveram um coronavírus desse lá em 2005. Felizmente, naquela época não se espalhou para o mundo, mas eles sofreram lá. E eles já viram naquela época que usar máscara ajudava. Então, eles foi criada uma cultura, né, de no inverno, de se você já tiver com algum resfriado e tal, você já usa máscara para não ficar passando para os outros. Então, quem Perfeito. sabe, isso aí a gente vai criar, né? Porque no começo todo mundo tinha vergonha, né? Vamos dizer, ah, vão sair de massa, coisa estranha, agora já é comum. Então, eu acho que isso aí a gente não pode perder, tá? E Muito as bem. doenças cardíacas, elas descompensam muito com essas infecções respiratórias, tá? A gente tá vendo com o Covid, mas já acontecia aconteceu com H1N1, que era aquela gripe suína, acontece com a gripe normal. Então, no inverno, não só o frio aumenta por si só, né, aumenta a descompensação, mas as infecções respiratórias. Então, um ensinamento que a gente está tirando aí dessa pandemia é tomar mais cuidado, e quem sabe, se tu tiver gripado lá no futuro, não sair, né? Não vou numa reunião ali, né, passar para 10 pessoas numa reunião. Ou vai trabalhar de máscara, enfim. Eu acho que isso aí é um ensinamento, e Foi uma tomara que lição, né? fique na cultura nossa, porque isso vai ajudar, e isso mata, sabe? Mesmo a gripe comum mata bastante, principalmente idoso, quem já tem problemas cardíacos. Então, se no inverno, agora já está entrando no verão, isso acaba diminuindo, né, um pouco, Diminuindo. diminui as doenças, o evento, os eventos, sem dúvida. Muito Ah, é, bem. aqui eu quero dar uma informação, né, de utilidade pública, a gente vai sair um pouco da cardiologia, mas hoje a gente acompanhou nos jornais, né, uma nova onda de infecções pelo coronavírus começando na Europa, né? Então, reabriu-se os mercados, as pessoas saíram e começou o vírus a circular de novo, tá? Isso aqui pode ser que aconteça aqui com a gente também, tá? As escolas vão voltar, as pessoas vão circular de novo. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: não parem de usar máscara, tá? Por favor, continuem usando máscara, tá? Um dado interessante que saiu essa semana na revista mais conceituada da medicina, que chama New England Journal of Medicine, tá? É uma revista editada em Boston, tá? Nos Estados Unidos, que ela tem o maior fator de impacto de todas as revistas da medicina, tá? Então, foi um editorial escrito por um especialista epidemiologista dizendo que se acredita que a máscara ela previne a infecção, realmente você se protege, mas se ela falhar, quer dizer, você se infectar mesmo usando máscara, essa infecção é por pouca carga de vírus, né? Então, você acaba fazendo o quadro quase que assintomático, né? Mal e mal uma coriza, um pouco de dor de garganta, mas já é suficiente para gerar imunidade. Interessante. Acho que essa informação, assim, então não é a máscara que gera imunidade. E gera que ela é uma barreira contra infecções com alta carga viral, tá? Você está se protegendo, e caso o vírus fure essa barreira da máscara, não vai Passa entrar. pouco. Passa pouco.
Esse pouco é suficiente para gerar imunidade. Tá? Nossa. Então, interessantíssimo. Saiu no Jornal Nacional, tá? As mídias sociais, né, de internet divulgaram e eu estou aqui falando. Então, vamos continuar usando máscara. Tá? Pelo tempo que for necessário até ter uma vacina, até a gente acabar com essa pandemia. Ai. Ou permanecer, né? Como o doutor Fernando falou, né? Evitando, assim, as outras infecções que também provocam complicações na questão cardiovascular. Muito bem. Doutores, para a gente encerrar nossa transmissão, eu gostaria de falar um pouquinho sobre... até tem uma pergunta sobre isso, mas eu anotei aqui também. Sobre hábitos simples, para que a gente possa manter o coração saudável, né? Falando também de prevenção e falando de ajudar as pessoas próximas da gente com informação, o que podemos fazer para manter esses hábitos saudáveis e cuidar, preservar, como você falou, Guilherme, prevenir os problemas cardiovasculares. Quer começar, André? Posso começar? Então, assim, ó, talvez assim, eu falo para meus pacientes, cigarro acabou. Né? Acabou, se fumar é coisa do século passado, né? Então, assim, felizmente a gente tá vendo que as pessoas estão fumando menos. Então, assim, fumar tem que, sem dúvida, é um mal enorme, não só para coração, para pulmão, para câncer, é uma tragédia. Então, não fumar, tá? Felizmente a população hoje está fumando muito menos, né? O Brasil hoje é uma liderança nisso. Tirando cigarro, atividade física e peso, sabe? Então, assim, entra atividade física, dieta e peso, né? Elas estão muito conectadas. Então, as pessoas não fumam mais tanto, mas estão engordando mais, né? E a obesidade está muito relacionada a má dieta e mais exercício físico. Então, a gente tem que combater a obesidade está ligada à pressão alta, colesterol, triglicerídeos, diabetes. Então, a obesidade, ela traz tudo, todos os fatores de risco junto. E para a gente prevenir isso, a gente precisa ter uma dieta regrada e atividade física. Eu acho que atividade física é o santo remédio, só que tem que ser regrado, tem que ser numa frequência aí pelo menos 3-4 vezes por semana. Às vezes a gente não tem tempo, às vezes a gente... Agora no coronavírus não estava tão fácil, a gente estava em casa, mas aos poucos a gente vai voltando, a gente tem que manter uma vida ativa do ponto de vista físico, né? Isso é muito importante, e cuidar com a obesidade. Sem dúvida nenhuma, se a gente conseguir manter isso aí, consequentemente a gente vai estar protegendo o nosso coração. E a obesidade, ela está relacionada a duas coisas. Primeiro, a quantidade do que você come, tá? E segundo, o que você come, tá? Então, a gente vê obeso que diz que come pouco, né? Mas ele come mal, ele come farinha, ele come só pão, ele só come carboidrato, tá? Então, a qualidade do que tu come é fundamental para ti poder manter o teu peso e a tua saúde, se manter saudável, né? Tem pessoas que comem bem, comem bastante, mas que comem muito saudável, tá? Que não passam fome. Então, as melhores dietas são dietas que a pessoa não passa fome, ela não tem restrição, né? Mas ela tem melhora na qualidade do que está comendo. Hoje, nós frequentemente trabalhamos junto com um nutricionista, né? Porque os pacientes precisam de educação alimentar. E educação alimentar parte do paciente primeiro. Ele tem que querer, tem que conhecer, tem que saber que aquilo lá vai fazer bem para ele, tá? Ele se alimentando melhor, ele vai diminuir os níveis de insulina do corpo dele, diminuir o risco de diabetes, diminuir o risco de obesidade. Então, tem que querer. Eu acho que tem muitas pessoas que procuram um cardiologista para fazer, por exemplo, um check-up, e a gente fala, tu não veio aqui procurar doença, entendeu? Tu veio aqui procurar saúde, né? Que eu quero te entregar a saúde, não quero te entregar uma doença, né? E entregar saúde, entregar valor para o paciente é orientar, promover saúde, prevenir as doenças, motivar, né? Gosto muito de motivar os pacientes, gosto de desafiar eles. Olha, tu não volta aqui daqui 6 meses sem perder 10 quilos. Né? Então, são feedbacks positivos, assim, que
ajudam muito nessa relação e as pessoas entendem a importância disso. É, eu acho que é isso aí mesmo. Muito bem. É, a gente tem várias outras perguntas, doutores, mas são mais específicas. Tem perguntas relacionadas, até vou colocar aqui na tela para vocês, sobre a questão de pré-operatório, né? São duas perguntas específicas sobre pré-operatório que vieram do Instagram também para a gente agora, mas depois vocês respondem off para a gente encaminha para essas pessoas as respostas. Sobre hábitos saudáveis, então, queremos agradecer essas dicas, né, essas informações que vocês nos passaram nessa noite. E saúde do coração também tem a ver, né, com o equilíbrio de todas as coisas, não é, doutores? Não só apenas a exercícios físicos, a boa alimentação, mas também equilíbrio em todas as áreas, né? Trabalho, família, tem muitas outras coisas que a própria doutora Leda explica para a gente aqui nas transmissões que a gente deve priorizar. Estresse, pode... né? Estresse, sono, realmente, é uma série de coisas que se conectam. Bem-estar. E a gente quer, então, agradecer vocês pela participação aqui, por essa clareza nas informações. Setembro Vermelho acontece justamente para informar as pessoas e ser um canal de informação para o público, né? Dar essa troca. Vocês são médicos, atendem e a gente informa, né? Como uma troca aos pacientes. Então, em nome do IOSC, queremos agradecer e deixá-los à disposição, inclusive, das pessoas que quiserem perguntar. Podem perguntar ainda, viu? Depois a gente manda as respostas dos nossos médicos. Doutor Fernando, então, bem-vindo ao time do IOSC. Doutor Guilherme, continue seu trabalho com a gente e vamos fortalecer essa identidade de cardiologia número um aí, contemplando esse time de grandes cardiologistas que nós já temos em Chapecó e região, não é? Obrigada. Obrigado, boa noite. Boa noite. Boa noite, doutores. Muito bem, pessoal, esses são os nossos cardiologistas do IOSC Hospital Dia, doutor Fernando Bernardi e doutor Guilherme Bernardi, médicos que estão fazendo parte do corpo clínico do IOSC em Chapecó. Então, você pode conhecê-los ou você pode consultar um cardiologista que a gente indicar também, entrando em contato com a gente no nosso site, que tem um local de pré-agendamento. Dessa forma, a gente começa uma divulgação maior sobre o Setembro Vermelho, que vai até o finalzinho do mês. Você pode mandar sua pergunta, sua dúvida para a gente, que o nosso time de cardiologistas vai responder você em relação às suas dúvidas mais frequentes, tá certo? Tenham todos uma boa noite. Lembrando que hoje também foi o dia de conscientização sobre a doença de Alzheimer, né? Então, se você quer saber mais sobre isso, o site do IOSC tem informações postadas pela nossa neurologista, que vai explicar um pouquinho mais sobre isso e trazer essa clareza de informação para você. Um dos destaques principais nesse dia em relação ao Alzheimer é o cuidado com a pessoa que é cuidadora, né? A gente precisa cuidar dessas pessoas, da mente e do coração dessas pessoas. Então, você terá mais informações acessando o nosso site, tá certo? Tenham todos uma ótima noite e quarta-feira a gente volta ao vivo aqui. Nós vamos falar sobre ortopedia, mentira, nós vamos falar sobre, meu Deus, deixa eu lembrar, urologia, isso mesmo, nós vamos falar sobre urologia e dentro da área de urologia nós vamos conversar também sobre a especialidade, a subespecialidade de andrologia. Vamos conhecer o Dr. Bruno, que também é um médico novo dentro do corpo clínico do IOSC Hospital Dia, tá certo? Boa noite para vocês, nos vemos quarta-feira ao vivo às 20h30. Até mais.